Então você arruma um step pra mim, Éricles? Claro que sim, Amanda. Me espera lá em cima que eu já levo. Obrigada. Nada. Alex. Oi. Eu tava te procurando. Onde é que você foi? Ah, é que eu fui deixar a Jade em casa. A gente teve que sair pelo portão dos fundos pra não dar na pinta. Por quê? Aconteceu alguma coisa? Tem uma jornalista da Buchicho atrás dela, um saco! Alex... O quê? Ela tá aqui ainda. Ela tá aí ainda? Ah, não. O que essa garota tá aqui? Alex! Vem cá. Você tá fazendo uma matéria fantasma, é? Matéria o quê? Fantasma. Desculpa, querida, mas eu não entendi o que você falou. Não, porque você tá fazendo uma matéria sobre a Jade, não tá? Pois se eu nem falei com a menina ainda, como é que eu poderia estar escrevendo sobre ela? Não, porque eu vi você escrevendo esse negócio aí, então eu pensei que você tivesse... Ah, isso aqui... Não, isso aqui é outra coisa. Eu mudei a pauta. Eu não vou mais falar sobre filhas de celebridades. A matéria agora é sobre a primeira menstruação e como enfrentar isso. Mas como é que você soube disso? Eu sou uma jornalista, né? Uma espécime de ouvidos tão apurados que ouve até que nem as paredes ouvem. Ai... Fabinho, por que você não foi à aula hoje, hein? Já é a segunda vez que se falta aula de judô. Ai, brother, eu tô mal, cara. Tô com a sensação que o meu fígado e meu estômago viraram uma pasta gosmenta e venenosa. É, brother, olha, cara. Eu juro por tudo quanto é mais sagrado nesse mundo que eu nunca mais ponho o pé numa festa junina, cara. Eu juro. Ah, que isso, Fabinho. O problema não foi a festa junina, não, tá? Você que comeu toda a comida das barraquinhas lá sozinho. Ai, brother, pelo amor de Deus, cara, não me fala dessa palavra comida, pelo amor de Deus. Ué, por quê, cara? A festa tava maneira. Eu adoro dançar quadrilha, cara. É fogueiro, então. Ah, que quadrilha e fogueiro, o quê, brother? Todo mundo sabe que tu tava amarradão na Jade. Qual é, cara? Pirou, é? Ih, não precisa disfarçar, não, brother. Pô, todo mundo sabe que tu tá finzão da gata, pô. Tu tá maluco, né, Fabinho? Acho que a comida afetou tua cabeça, isso sim. Tenho mais o que fazer. Brother, você vai ter coragem de deixar esse cidadão aqui estraçalhado nesse banco, nesse estado? Já fui. Ô, vem cá, eu queria conversar com você sobre esses treinamentos de Vale Tudo. Pintou algum problema, Dado? Ah, o de sempre, né? Eu queria recuperar meu horário da noite na sala de artes marciais. Agora, com a saída do Bad Boy, acho que tudo vai voltar ao normal. E a Joana sempre foi contra esses treinamentos. É, mas acho que os horários não vão mudar, não, cara. Primeiro porque o Romão tá super afim. Pegando firme, treinando pra valer, tentando atingir um objetivo. Eu acho que não é legal a gente puxar o tapete agora, depois de tanto sacrifício. Não, mas eu não tô querendo prejudicar ninguém, muito menos o Romão. Só que eu não me conformo com essa situação, mas... Já que tá todo mundo dando força, né? Eu acho que esse papo realmente não tem volta. O que tá me preocupando é uma outra história. Eu tenho a impressão que a Joana não tem mais grana pra pagar o Serginho Rota. A situação tá meio... Querido! Nossa academia aqui é um luxo, uma maravilha, uma gente bonita, um dinamismo, um pique louco. Eu confesso a você que no início eu achei um pouco caidinho. Mas agora que os fluidos e as vibrações da malhação me contaminaram, eu estou achando isso aqui uma maravilha. Maravilha. Ah, é? E vai ficar melhor ainda. Hugo, a Doris me deu 1000 toques perfeitos. A Doris fez o quê? É a Doris mesmo. Ela é uma ótima conselheira. Ora, Joana, que isso? Você que é ótima. Ah, Doris, que tal a gente continuar esse papo tomando um suquinho, hein? Acho uma ótima ideia de tomar um suquinho. Então vamos. Tchau, Hugo. Você entendeu alguma coisa? Elas piraram, cara. Ou elas querem enlouquecer. Ou eu enlouqueci e não percebi. Mulheres.